Como é que vão as coisas? Como previsto, chegamos dentro de uma hora. Boa. A presa de Ganesh. Não admira que a capital de Oysala tenha sido pilhada. Olha só para isto. Tiveste sorte? Não preciso de sorte. Precisamos de toda a sorte que conseguirmos. Ainda estás a pensar no tal perito do Asav? Tem calma. Se o Asav não estiver nos gatos, está mesmo atrás de nós. Além disso, ele tem armas, veículos, centenas de homens. Como já disse, tem calma. Parece ser uma chave. Talvez. Vamos ver. Ok. O tridente era a arma de Ganesh. O arco e a flecha de Parashurama. E o machado foi uma dádiva de Shiva. A grande batalha. O quê? A batalha onde Ganesh perdeu a sua presa. Se nós encontrarmos estes símbolos, encontramos a presa. Nada mal, Fraser. Pois bem. Tens de agradecer ao meu pai, mitologia hindu era a cena dele. Passou para ti? Deve estar orgulhoso. Está quase a amanhecer. Vou-me preparar. Bom trabalho. Caminho até resolver uma discussão. Eu só quero ter a certeza, ok? Bem, bela vista. E olha, que estranho. Desculpa ter duvidado de ti, Chloe. É o Sala? Oi, Sala? Não é uma estrutura moderna, portanto estamos mesmo no caminho certo. O que foi? Não estou a gostar disto. Tu também não gostas de não. Já percorremos quase 100 km sem qualquer sinal do Asav. Vê pela positiva. Se calhar chegámos cá primeiro. É pouco provável. Eu encontro a presa. O Asav é teu. Entendido. Encontramos o jeep. Ok. Já. Mesmo onde o deixei. Paisagem incrível. Bem, já agora. Ok. Ainda estás aí? Sim, ainda cá estou. Só para saber. Anda, dá-me a mão.
Não preciso de ajuda. Ok. Queres que eu conduza? Não. Não me importo. Mas eu sim. Gosto de estar em controlo. Pois. Tal aproveitarmos toda esta serenidade. Tenho uma pergunta, parva. Tão bem intencionada. Como é que sabes que a presa ainda está lá? Não achas que já teria aparecido no museu ou algo do género? Além disso, nunca vi uma exposição sobre os Oisala. Antes disto tudo, nunca tinha ouvido falar dos Oisala. Pois, olha, isso é culpa do último rei deles. Era jovem e irresponsável, sempre a exibir a riqueza do seu império, até construiu uma capital nova para alojar a presa. E depois levou os persas até à sua porta. E agora a nós. E agora leva-nos a nós. Dá-me um segundo. Eu posso esperar. Ei, olha! Uma convenção de flamingos. Vês alguma passagem? À procura. Obrigada! Podias ter-me avisado. Oh, não sejas assim. Então, é bom andar pela natureza, não é? Longe da cidade? Menos barulho. Vens aqui muitas vezes? Não, nem por isso. Olha ali à frente, a branda. Olha bem para isto. São ruínas ou a sala? Conseguimos passar pelo portão? Eu vou lá ver. Aquela parede parece frágil. As velhas capitais. O que temos aqui? Alebidu e Belur. Pensava que eram Ganesh e Shiva. Alguém anda a prestar atenção. Ganesh era o guardião de Alebidu, a mais recente das capitais Oisala. Shiva era o guardião da antiga capital, Belur. Bem, o entalho é fantástico. Mas não é uma boa muralha defensiva. Parece-me ser o alojamento dos escultores. Ainda estamos na periferia. Não te tomava como arqueóloga. Isso é mais a especialidade do meu pai. Eu sou apenas uma ladra, lembras-te?
Ei. O jeep está equipado com guincho? Acho que sim. Ótimo. Assim abrimos os portões num instante. Mas vamos simplesmente derrubá-los? É esse o plano, a menos que tenhas dinamite. A decisão é tua. Bem, me parecia. Certo. Isto deve servir. Fraser, mestre, é uma emboscada. Merda! Abriga! Obrigada pelo aviso. Ok, está feito. Pois. Onde é que ficámos? Estavas prestes a derrubar o portão antigo. Sim, isso mesmo. E cá vamos nós. Estás muito calada? Estou só surpreendida. Pensava que fosses mais do tipo não deixar rastro no que toca a ruínas indianas. Sentimentalismos nesta profissão só te levam à morte. Bom, foi! São apenas grandes ratos voadores? Não, na verdade não são. Sim, pois são. São mais próximos de primatas e lemures. Ok, então vou pesquisar isso. Vai, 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 vai! Ora, cá vai. Consegui. Para. Ossof. Bem visto? Merda. Ele trouxe um exército inteiro. Até podem estar mais lá dentro. Sinto-me elogiada por ele nos estar a levar tão a sério. Temos de passar por aquele portão. Ok, mas tem lá calma. Primeiro temos de tratar destes palhaços. Tens um plano? Sim. Claro. Há notícias que cobra um? Calma. Eles utilizam a justiça. Ok, mas a beleza não é o teu forte, pois não? Nem por isso. Baixa-se! Sniper! Isto é que era o teu plano? Mais ou menos. Não gostaste? Raios!
controla! Estamos safas. Tal como planeado. Parece que é isto. Ok, entra lá. Cuidado. Tenho sempre. Certo. De volta ao pendura. Eu conduzo muito bem, sabes? Tenho a certeza que sim, querida, mas prefiro ser eu.